Vlog, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no nosso canal, viu? Se você não é inscrito, eu te convido a se inscrever para você fazer parte. Tem vídeo novo toda semana e hoje vou estar vlogando para vocês o meu dia. Eu acabei de preparar meu café da manhã, vocês viram, né? Agora eu vou lá tomar, né? Pra gente começar o dia daquele jeitão. Então, gente, hoje eu vou fazer algumas coisinhas e decidi compartilhar com vocês, viu? Eu fiquei um pouquinho sumida aqui do meu canal, mas não foi porque eu quis. Foi porque aconteceu uns negocinhos aí, mas depois eu explico melhor pra vocês. E é isso, agora eu vou mostrar pra vocês o meu café que eu preparei, que tá uma delícia, né? Deixa eu vir aqui pra cozinha. Então, gente, olha só o meu café da manhã de hoje. Eu fiz um misto, vocês viram, né? É queijo prato com salame, que é uma delícia. Nossa, fica muito bom. E aqui tá o meu suquinho de laranja. Eu ainda vou colocar água. Aqui só tá mesmo o suco da laranja que eu acabei de espremer, viu? Aí vou colocar também açúcar. E é isso, né, gente? Vou agora comer, que eu tô cheia de fome, como sempre. Vamos lá. Então, gente, eu nem falei com vocês, né? Hoje é segunda-feira, viu? E eu vou tentar liberar esse vídeo hoje ainda pra vocês, né? Vou fazer de tudo pra mim conseguir. E eu tô muito feliz, né, que eu tô conseguindo gravar vlog aqui pra vocês, que eu tava morrendo de saudade, gente, porque eu gosto muito de gravar aqui pro meu canal, pro nosso canal, né? De conversar com vocês, vocês são minhas amigas e eu amo muito vocês. Enfim, então eu vou fazer o máximo pra mim conseguir, tá bom? Pra mim editar esse vídeo ainda hoje e liberar pra vocês também. Acabei de colocar açúcar aqui, ó, no meu suquinho. Agora eu vou misturar aqui pra eu poder tomar. E, gente, eu não consigo tomar café. Eu sempre falo isso com vocês. Não desce, sabe? De jeito nenhum. Eu nunca experimentei colocar café com leite. Mas acho que também não vai descer. Às vezes eu tomo até vitamina de manhã, né? Eu bato algumas frutas, tipo banana com morango, leite, coloco aveia e tomo. Sendo que hoje eu vou no meu suquinho mesmo, porque eu gosto, entendeu? E o meu misto deve estar até frio já. Mas tudo bem, né? Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Vou falar com vocês, se vocês nunca fizeram isso, colocar salame no pão com queijo, façam, que vocês vão amar. É uma delícia, de verdade. Eu acho melhor que presunto. Então, gente, bora continuar com o vídeo. Eu acabei de tomar café da manhã, aí agora eu vou lavar aqui a loucinha que eu sujei, porque a pia está limpa. E deixa eu falar com vocês, hoje aqui em casa não vai rolar almoço, porque eu acordei tarde, né? E quando eu acordei, eu tive que ir ali na rua pra minha avó. Por isso que eu tô até de calça, né? Não sei se vocês viram. Daqui a pouco eu vou tirar, que eu tomo meu banho. Aí eu vou lavar aqui essa loucinha agora. E daqui a pouco eu vou lá pro meu quarto, quando acabar aqui. Porque eu vou fazer a cama e dar um jeitinho lá. E vou mostrar também pra vocês a cama posta que eu fiz ontem. Que no caso eu vou fazer hoje também, porque eu troquei tipo de cama lá do meu quarto. Eu preciso até colocar algumas coisas pra lavar também. E de tarde eu vou fazer um negócio que eu vou compartilhar com vocês, porque, nossa, eu tava com muita vontade de fazer isso já há muito tempo. Só que eu não tinha coragem, né? Porque o preço do babado que eu vou falar pra vocês não é barato. Mas chega de suspense. Eu queria fazer, em casa eu vou fazer hoje, né? Vai ser um cookie recheado com Nutella. Gente, eu vou fazer um tabuleiro enorme. Porque, né, é pra mim e pro povo daqui de casa comer, pra dar pra todo mundo, né, gente? Aí vou fazer, tomara que dê certo. Eu sempre fiz os biscoitinhos, sendo que esse grandão recheado eu nunca fiz. Vai ser pela primeira vez mesmo. Aí eu vou fazer de tarde. E eu tô querendo também lavar meu cabelo, gente. Eu pintei ele no final de semana, porque ele tava muito desbotado, coitado. Meu cabelo, ó, tá pretinho agora. Eu pintei porque dava pra ver a diferença de cor, sabe? E tava me irritando, porque tava, meu cabelo é castanho claro. Aí tava muito claro na raiz e o resto tava tudo preto, tava feio. Aí eu pintei. Aí hoje eu quero hidratar. E ontem foi dia de compra do mês, daqui de casa. Sendo que eu não gravei pra vocês, tá bom? Porque eu fiquei sumida do canal, depois eu conto. Aí tinha um vídeo aqui já de compra do mês de agosto, então eu não queria deixar dois vídeos um perto do outro, sabe, do mesmo tema. Aí por isso que eu não gravei pra vocês. Mas tudo bem.
E eu preciso também organizar os produtos de cabelo que eu comprei ontem lá no gaveteiro do banheiro, porque tá tudo lá em cima da pia. Comprei vários produtinhos novos pra me testar. E também comprei um shampoo e condicionador que eu queria muito, que eu vi vários comerciais dele, sendo que essa linha agora é nova. Ai, que lançou. Aí eu queria testar no meu cabelo, aí eu comprei. E depois eu mostro pra vocês. Acabei de lavar aqui a louça e agora eu vou lá pro meu quarto, umas coisas lá. A minha mãe chegou agora de Caxias. Dá oi, mãe. Oi, tudo bem? Ela trouxe o negócio que eu pedi pra ela, ó, que é esse marshmallow aqui, ó. Aí você coloca esse negócio aqui, ó, fica muito bom, gente. Esse biscoito com marshmallow derretido fica uma delícia. Aí ela trouxe pra mim, eu comprei o biscoito ontem no mercado, sendo que eu esqueci do marshmallow. Aí ela pegou pra mim hoje. Olha a sacola que ela chegou. Os negócios dela do trabalho. Aí agora eu vou arrumar aqui meu quarto, né, gente? E é isso. E olha só o caos que tá o meu quarto. Vou fazer aqui a cama. Aí eu troquei, né, gente? Coloquei esse lençol aqui de elástico preto que a gente comprou pela internet. Aí quando chegou, eu coloquei pra lavar. Aí no dia mesmo que secou, minha filha, eu peguei e já coloquei na cama pra mudar um pouco, né? Porque tava com aquele cinza e tava me dando agonia já. O mesmo. Aí eu coloquei também a franha. Isso aqui é do cobre-leito, o outro travesseiro. Aí vou fazer aqui a cama. Aí também chegou mais lençol também que eu comprei pela internet. Depois eu vou abrir pra mostrar pra vocês. Agora eu vou fazer aqui minha cama posta, tá, gente? Dá licença. Tô zoando. É porque a gente forrava a cama mesmo com aquele edredom que a gente se cobre de noite pra dormir. Sendo que já tava me dando agonia, né, gente? Ficar a mesma coisa de sempre. Aí a gente comprou uns negócios pela internet, ó, se cobre leito. Aí vou arrumar aqui meu quarto agora pra ficar do jeitinho que eu gosto. E vocês vão acompanhando aí. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first... Gente, acabei de arrumar aqui as camas, viu? Depois eu mostro pra vocês como é que ficou. E agora eu vou dobrar essas roupas que eu peguei lá do varal, que eu coloquei ali. Não sei se vocês viram, né? Lógico que viram. Pra mim, colocaria no guarda-roupa, pra não ficar nada amontoado aqui no quarto. Senão, fica assim, depois é uma bagunça. Aí tem que fazer aquela geral no quarto pra ficar organizado de novo, novamente. E vou mostrar pra vocês esse lençol que chegou aqui rosa também. E as comédias, tá bom? Deixa eu só dobrar essas roupas aqui, gente, rapidinho. Já tá até dobrado, né? Mas como que tava amontoado ali, desdobrou. Fazer o quê? Dois trabalhos, né? Eu poderia ter guardado na hora que eu tirei ele da corda. Mas tudo bem.
don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Ha! Have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. Atualizações pra vocês, eu acabei de organizar aqui as roupas dentro do guarda-roupa. E agora eu vou virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês a minha cama posta. A moto passando. Dá licença pra cama posta dela, gente. Olha só, é bem simples, né? Mas ficou bem aconchegante, bem bonitinho. Olha só esse cobre-leito, gente, ele é preto, né? Vocês estão vendo. Ele também tem esses detalhes aqui, ó. E ele é lindo e também tem como colocar ele virado ao contrário, né? Que no caso fica nessa cor aqui, ó, cinza. Sendo que no caso aqui, ó, eu dobrei, viu? A barrinha dele, tá vendo? Mas se eu quisesse colocar até o final, ó, ia ficar tudo preto. Mas eu dobrei pra ficar mais bonitinho. Deixa eu consertar aqui, ó. Aí também no caso, se eu tivesse colocado nessa cor aqui hoje... Era só virar também, ó, o travesseiro, que ia ficar tudo certo. Aí, esse travesseiro aqui, ó, tá com a fronha desse jogo aqui, ó, de lençol, viu? Com elástico. Aí, eu amei, gente. Ficou bem bonitinho, né? Gostei bastante. Olha só. Vou ajeitar ali que eu baguncei. Gente, tô apaixonada. É bom que muda, né? Um pouco. Aí, virando aqui, ó, temos a cama da Thaís, que ficou a mesma coisa... E eu amei. E agora, gente, eu vou mostrar pra vocês essas coisinhas aqui, ó. Sentei aqui na cama. Vou mostrar pra vocês as colmeias que a gente comprou, tá bom? Pra colocar ali na gaveta de roupa íntimas. Olha, a gente pegou... Quando eu falo gente, eu tô incluindo eu e minha irmã, viu? É, a gente pegou 4 pacotinhos desse, tá bom? É um kit que vem 4. A gente comprou na Shopee e foi R$34. Olha, ele é desse tamanho aqui, ó. Tá vendo? Aí tu vai, dobra as coisinhas, digamos, as calcinhas, enfim, e coloca aqui, dentro, pra ficar mais organizado, né? E também, se não me engano, tem maior, pra colocar roupa também, que a gente gosta, né? De colocar roupa nessas colmeias. Também quem tem bebê também adora comprar isso aqui, pra organizar as roupas das crianças, né? Olha só, é desse tamanho aqui. Aí tu vai e coloca... A sua roupite aqui, ó. Aqui dentro. Ó. Eu gostei. Aí, eu vou passar um pano aqui, né? Uma água nesse negócio. E depois vou organizar ali na gaveta. Aí, também, a gente comprou mais um kit de lençol de elástico, que é esse rosa aqui. Tudo bom, querido? Do nada, o vizinho com a serra elétrica. Vamos esperar ele parar agora, né? Peraí. Vou falar rapidinho aqui porque ele parou. Então, a gente comprou esse kit aqui também, ó, de lençol e franha. A gente comprou, no caso, esse jogo aqui, ó, de lençol elástico preto. A gente pegou esse jogo aqui rosa, para as duas camas. E também pegamos um jogo também de lençol cinza, que a gente já lavou e colocou lá no quarto da minha mãe. A gente lavou tudo isso aqui antes da gente usar, viu? E o rosa chegou bem depois, por isso que tá aqui dentro desse saco ainda. E o cobre-leito, a gente também já lavou e já colocou na cama pra usar. Vou abrir pra vocês verem aqui também. É igual esse aqui, gente, um lençol de elástico com franha. Não vou saber falar o valor desse aqui pra vocês, porque eu esqueci. Mas comprar essas coisas na internet é bem mais em conta, né? Baratinho. Sendo que o ruim é que às vezes você compra um negócio e não é de qualidade tão boa. Mas eu até que gostei da qualidade desse negócio aqui e não foi tão caro não, ó. A fronha, tá vendo? A gente pegou rosa. E isso aqui é um lençol, ó, de elástico.
Aqui, ó. Tá vendo? Aí vou colocar pra lavar. Vou ver se eu coloco hoje ainda. Porque também tem as roupas também que eu tirei daqui da cama. Que eu coloquei pra lavar, né? Os lençóis que a gente tava usando. Porque o tempo mudou de novo. Gente, vou te falar. Se vocês moram no Rio, me contem aí também. Se vocês não estão achando esse ano tão estranho. Digamos no sentido que quase não aparece um sol. É só chuva o tempo todo e esse tempo nublado. Raramente aparece um sol. E quando aparece, dura bem pouco e vai embora. Mas tudo bem, né? Carioca, ele gosta de um sol. Mas até que eu gosto desse tempinho. Aí eu vou ver aqui agora o que eu vou fazer sobre esse negócio que tem que colocar pra lavar. E vou tomar um banho, porque eu mereço. Mas antes, vou mostrar pra vocês os produtinhos que eu comprei ontem no supermercado. Então, vamos lá. Então, gente, aqui estão os produtinhos que eu comprei ontem no supermercado, né? Que eu falei com vocês. Vou começar mostrando esse daqui, ó, que eu peguei. Pra eu poder pentear meu cabelo. Pra usar pra pentear, né? Que é os meus cachos perfeitos, da Novex. Eu nunca usei esse creme. Eu confesso que eu peguei ele também pra mim testar. E porque também não tinha o creme que eu tô acostumada a usar no meu cabelo. Mas ele deve ser bom, né? Bora ver. O cheiro dele não é nada enjoativo. É um cheiro normal, né? Porque tem creme que eu não gosto do cheiro. Aí é esse daqui. E também eu tava doida por esse kit aqui de shampoo e condicionador que eu falei com vocês, né? Quando tava lavando a louça. Eu queria muito. Que é essa linha aqui da Elseve Cachos. Gente, essa linha aqui é nova, viu? Eu vi vários comerciais no YouTube, que eu fico vendo vídeo, né, de outras blogueiras, e sempre tava mostrando esse produtinho aqui. Aí eu fiquei muito curiosa pra mim testar. Nada demais, né? Mas eu peguei. Deixa eu focar aqui melhor pra vocês, porque tá um pouquinho ruim a qualidade. Vim aqui fora pra mostrar pra vocês melhor. E o que me chamou a atenção foi o quê, gente? Que tá bem específico aqui, ó. Logo de cara, que tá escrito cachos, né? Então, é cachos longos dos sonhos. E essa linha aqui, ó, tem ácido hialurônico, é isso mesmo, e óleo de rícino, que é muito bom pro cabelo, né? Porque ajuda no crescimento capilar. Aí eu vou estar testando, se eu gostar, indico pra vocês. E eu queria muito a máscara, gente, sendo que não tinha mesmo, só tinha o shampoo e condicionador. E o shampoo, se eu não me engano, foi R$18 e o condicionador foi R$17 e pouco também. E é isso, aí eu acho que vou lavar meu cabelo agora, aí eu já vou usar essa linha aqui e vou ver uma máscara ali de outra marca pra mim poder estar usando. E também, né, gente, a embalagem é daquela de 400ml, daquela maior, né? E também, se você não quiser comprar esse shampoo grandão, você pode comprar também aquela embalagem que é menor, sabe? Que eu tenho até aqui, depois eu mostro pra vocês. E eu comprei lá no supermercado Guanabara. E quando eu vi na prateleira esse shampoo e condicionador, eu fiquei assim, ai meu Deus, ainda bem que tinha. Porque eu tava doida pra mim comprar, pra mim provar. Que é novo, né? E eu queria testar. Aí, deixa eu virar aqui a câmera. Aí, ó, eu peguei também outro kit de shampoo e condicionador, sendo que eu peguei da 3M, que ele é muito bom. Aí peguei de novo esse daqui, ó, dessa marca aqui, que eu gostei bastante, porque o meu acabou. E a Thaís também, a minha irmã, ela gosta de usar essa linha aqui da 3M. Deixa eu tirar aqui o flash, gente, pra eu conseguir mostrar pra vocês direito, porque eu tô sentindo que não está focando, mas focou, ó. Pra quem quiser comprar esse daqui, ó, blindagem antifrizz, indico pra vocês, porque é muito bom. Aí eu também peguei o condicionador, ó, e eu não me lembro o valor, tá bom? Aí eu peguei essa água micelar aqui, ó, da L'Oréal, vou colocar lá na penteadeira do meu quarto, porque a que tinha lá tá acabando e a Thaís não gostou muito, então comprei outra. Pra ver se ela usa também, né? Aí peguei esse Rexona aqui, grandão, tá vendo? Aí peguei esse sabonete íntimo aqui da Nivea. Tava baratinho, tava acho que... não me lembro. Mas não tava caro, tá? Por sinal, né? Porque Nivea não é aquelas coisas, né, gente? Não é tão barato assim. Aí... e também peguei essa máscara aqui, ó, de tratamento da 3M. Cauterização e intracapilar. Essa marca aqui, essa linha no caso, não é a mesma do que o shampoo e condicionador que eu comprei. Tinha lá, né, da mesma marca, sendo que eu preferi pegar essa daqui pra mim testar no meu cabelo, porque eu tava precisando de uma máscara de cauterização, enfim. Aí eu peguei.
Aí eu também peguei esse pesto barba aqui, ó. Aí agora eu vou guardar essas coisinhas. Aí aqui agora eu vou dar uma organizada nos meus produtinhos de cabelo, sabe? Porque é uma bagunça. É, tem um pé negócio ali, ó, tá vendo? No negócio do box de máscara. Eu vou tirar aquelas máscaras dali e colocar aqui no gaveteiro, porque tá uma zona, viu? Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Aqui, gente, já organizei os produtinhos, tá bom? No seu devido lugar, vocês viram. E eu tirei muito frasco vazio lá do box, que é de shampoo e condicionador que acabou. Vou mostrar pra vocês. Aqui, gente, isso aqui é tudo é lixo, não tem nada dentro dos frascos. Esse creme aqui acabou, sabonete acabou, esse condicionador aqui da Pantene também. Aí esse shampoo e condicionador não tem mais nada, não tem nem mais uma gota aqui, ó. Tá vendo? Essa linha é tão boa que eu comprei até de novo, que eu mostrei pra vocês, né? Ó, é a mesma daquela lá. Aí vou jogar fora. Aí eu tirei as coisas daqui de cima. Ali fica creme de pentear, viu? E isso aqui é negócio de hidratação, que eu vou lavar meu cabelo, né? Aí eu vou passar a hidratação. Por isso que tá aqui em cima ainda. E ali no box ficou o shampoo, o condicionador que a gente usa, né? E o sabonete íntimo que eu comprei. E o meu sabonete de lavar o rosto. Aí eu coloquei tudo aqui. E aqui, ó, no gaveteiro ficou essas coisas aqui, que é desodorante que a gente usa, né? No dia a dia, tal, tá? Protetor solar, creme. Aí isso aqui é um negocinho que eu comprei, ó. É pra fazer skincare, pra gravar vídeo pra vocês de espadeia, esse potinho aqui, ó. Tá vendo? Aí eu comprei, foi baratinho, foi R$5. Foi numa loja que eu fui no shopping. R$5 não, foi R$10, ó. Eu falando o valor errado pra vocês. Tinha uma loja que eu fui, né, no shopping. Aí tava esse negócio aqui em liquidação, sei lá, aí eu peguei. Aí aqui, ó, eu organizei meus produtos de cabelo, igual minha cara. Taquei só aí dentro. Aí agora eu vou tomar meu banho, né? Tô tirando aqui os brincos, porque como eu vou lavar o cabelo, pra não ficar agarrando, sabe? Porque me incomoda. E eu não tô a fim de ficar perdendo fio de cabelo quanto de brinco. Porque como embola, né? Não sei se o de vocês agarram também, mas o meu Deus do céu. Aí eu tô aqui tirando. Aí vou lavar minha mão pra não tirar minha lente. Porque se entrar sabão, filha, com lente no olho, eu vou coçar tanto que eu vou perder até a lente. Aí vou colocar os brincos ali, ó, rapidinho no meu quarto. Aí vou vir tirar a lente. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Things are not the same as they were a year ago. But all be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. My head up high through.
I'll grow in life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. Gente, acabei de sair do banho, viu? Já coloquei a roupinha já, ó. Bonitinha, só porque eu tô gravando, né? Mas não é nada demais. Aí agora eu vou fazer uma hidratação, passar, né, uma hidratação aqui no meu cabelo. Eu já decidi a máscara que eu vou usar. Eu vou usar da Boca Rosa. Já até coloquei aqui, ó, na vasilhinha. A máscara é essa daqui, ó. Deixa eu vir pra cá. Tá vendo? Aí vou passar, já desembaracei também o cabelo. E agora eu vou aplicar e vou deixar 15 minutinhos. Então, gente, vou aproveitar que eu vou aplicar agora a máscara nessa parte aqui do cabelo, que nesse lado aqui eu já passei, e quero conversar com vocês. Sei que eu tô falando muito nesse vídeo, é porque eu tô com saudade de vocês. Estava, né? Porque eu tava muito tempo sem gravar. Mas não foi porque eu quis, então vou contar o motivo agora. É, eu já tinha gravado alguns vídeos aqui pro meu canal, que foi vídeo de faxina geral, vlog, porque eu tinha recebido visita, aí eu tinha feito torta, minha mãe tinha feito almoço, e eu tava gravando tudo isso pra vocês. Sendo que, tipo assim, o vídeo que eu postei, o YouTube bloqueou. Deu que não tava de acordo com as diretrizes do YouTube. Aí eu botei em análise, né? Aí eu pedi análise pra eles averiguar o vídeo pra poder liberar. E, gente, a análise, ela demora uma semana. Pra alguma pessoa que trabalha lá no YouTube, sei lá, não sei explicar pra vocês, ver o vídeo pra ver se tá tudo certinho, enfim. Ou pode ser até antes. Sendo que o meu já faz 10 dias que ninguém me deu uma resposta e meu vídeo ficou lá bloqueado. Aí eu não consegui postar também o outro que tava na galeria também pra postar pra vocês, porque era a continuação desse que o YouTube bloqueou. Então, por isso que eu fiquei sumida do canal. Aí eu falei assim, se eu postar esse vlog aqui, ninguém vai entender nada, porque era a continuação do vídeo anterior. Aí eu não postei. Aí também no final de semana agora eu gravei um vlog pra vocês, sendo que na hora que eu tava editando, eu não gostei do vlog. Eu falei assim, não vou postar. E apaguei também, gente. Foi isso que aconteceu, viu? Aí fiquei tão esperando, esperei acho que alguns dias, tá bom? Fiquei falando, não, ele vai liberar meu vídeo, porque não tem nada demais. Eu pensando assim comigo. Sendo que ele não liberou e eu desisti, né? Fazer o quê? Porque dá um trabalho, né, gente, pra gravar. É, a gente se dedica, a gente dá o nosso máximo. Aí é mal chato, viu? Porque, nossa... Mas tudo bem, eu já aceitei e eu estou de volta. E por isso que eu tô dando essa satisfação pra vocês, que eu não poderia, né? Botar minha cara aqui, nesse canal, e fingir que nada aconteceu. Porque eu gosto de vocês e vocês são minhas amigas. Então, é isso que aconteceu, viu? Aí eu vou terminar agora de aplicar essa máscara. E vou parar de falar um pouco, que eu tô falando demais. Então, fiquei 15 minutinhos com a máscara no cabelo e agora eu vou tirar. Aí por enquanto que tava esperando a máscara agir, eu tava assistindo a minha blogueira favorita, né, que é a Francine. Nossa, eu tô amando acompanhar ela, tá bom? Aí eu tava assistindo os vlogs lá do canal dela, que ela postou pra fazer hora, né? E agora eu vou tirar essa máscara do meu cabelo, vou finalizar ele. Já lavei o cabelo, já finalizei também, eu usei esse creme aqui, ó, que eu mostrei pra vocês hoje. E agora, tô dando um jeito aqui nesse rosto, gente, porque tem uma espinha aqui, ó, tá vendo isso aqui? Que não quer sair de jeito nenhum. Então, tô passando uma pomada aqui, pra ver se melhora, porque olha, tá difícil, eu dei ficar com espinha na cara. E essas que não saem de jeito nenhum, então, me dá mais agonia ainda. E eu tô toda bronzeada, tá? Olha só a marquinha dela. É porque eu peguei sol final de semana. Foi final de semana? Foi. Lá em cima no terraço, eu fiquei toda bronzeadinha. E agora eu vou colocar roupa pra lavar, gente. Porque a vida da blogueira aqui não é só ficar gravando beleza pra vocês, não. É rotina de dona de casa também, né? Então, vou colocar roupa pra lavar. E por enquanto que a máquina for trabalhando, né? Eu vou fazer um negocinho com vocês, que vai ser o cookie de Nutella. Então, bora lá continuar com o vídeo, né?
E é isso. Vou vlogando pra vocês. Aqui, ó, coloquei as roupas aqui no chão pra eu poder separar, pra colocar na máquina, né, pra lavar. Porque a gente não tem cesto de roupa, então a roupa suja a gente coloca ali dentro mesmo, viu? Então, gente, deixa eu posicionar vocês aqui pra me terminar de fazer a minha tarefa. Pegar sabão em pó ali debaixo da pia, ó, que fica ali naquele armário, porque o daqui acabou. Aí eu vou colocar aqui na máquina e eu vou falar com vocês também sobre o shampoo, né, gente, que eu testei hoje e eu amei ele, cara. O shampoozinho bom. Eu gravei até um take pra vocês, né, lá no chuveiro, quando tava lavando o cabelo. Ele é bem consistente, viu? E eu senti que ele lavou bem meu couro cabeludo. Bora ver no dia a dia como vai ser, né? Porque eu lavo meu cabelo duas vezes na semana. Às vezes eu lavo só uma, né? Depende da situação. Então, gente, voltei aqui, viu? Já coloquei a roupa pra lavar, enfim, tá lá batendo. E agora eu vou começar a pegar os ingredientes pra eu poder fazer o cookie. Eu vou deixar aqui uma fotinha do negócio que eu quero fazer, tá bom? Pra quem não sabe o que que é, né? Vou deixar passando aqui. E vou começar a pegar aqui os ingredientes, gente, pra gente poder fazer. Deixa eu fechar essa porta aqui, porque tá ventando muito. E eu tô com frio. Eu tô de cropped. Aí vou começar aqui a pegar as coisinhas e mostro pra vocês. Então, gente, coloquei os ingredientes aqui em cima da pia, tá bom? Pra eu poder mostrar pra vocês. Vai levar o quê esse cookie, gente? Manteiga, viu? Tem que estar em temperatura ambiente. Eu coloquei aqui 2 colheres, 2 ovos, tá bom? Fermento ou bicarbonato. No caso, eu vou usar o fermento, que é o que tem aqui em casa. O principal também, que é o açúcar mascavo, tá vendo? É 1/2 xícara que a gente vai precisar. E 1/2 xícara também de açúcar refinado, que é açúcar normal, né, gente? Aí eu vou colocar aqui, tá bom? Até a metade, igual eu fiz com esse daqui. E também vamos precisar de uma barra de chocolate. Eu vou picar essa daqui. Mas se você tiver aquelas gotinhas em casa, melhor ainda. Mas como eu não tenho, eu vou colocar a barra de chocolate mesmo. Essa daqui é o leite, que eu prefiro. Mas aqui em casa também tem esse negocinho aqui, ó, de gotinha de chocolate. Aí eu vou colocar em cima. Vamos precisar também de creme de leite. Bom, eu vou usar na minha receita. E o principal, que é a Nutella, pra gente poder rechear esse cookie, né? Eu, gente, vou colocar um pouquinho de creme de leite, tá bom? Pra render mais, tá bom? Mas se você não quiser, você pode colocar Nutella pura, como eu falei, ou comprar um vidro maior. Mas esse aqui já foi caro, foi R$24. O outro tava 50 e pouco maior que esse. Deixa eu ver quantos gramas que é. 350 gramas. Ó. E eu esqueci do principal, viu? Que é a farinha de trigo. Leva 2 xícaras. Eu peguei aqui agora, vou colocar. E bora começar a preparar nossa receitinha. Música.
gente vai começar colocando a manteiga, como eu falei, 2 colheres. Cheias, viu? A gente vai vir com o açúcar refinado. Vai acrescentar aqui. E agora a gente vem com o açúcar mascavo também. E agora a gente vai misturar até ficar bem homogêneo. Se você tiver batedeira, você também pode colocar na batedeira, tá? Mas eu prefiro bater na mão mesmo, pra não ficar sujando muita coisa. Então, gente, ó. Ai, eu não vou cortar não. Eu tô É a Thaís que ela tá gravando pra mim, gente, porque ela quebrou meu tropé. Arrependimento fatal. Então, gente, eu já misturei, ó, a manteiga com o açúcar, viu? Fica nessa consistência aqui, ó. Fiquei batendo uns 5 minutinhos na mão. Agora a gente vai vir com o ovo, ó. Acabei de quebrar aqui um. Agora eu vou quebrar o outro, que são 2 ovos. Eu prefiro quebrar agora numa vasilhinha, gente, porque se tiver podre não estraga a receita, né? Ó. O outro ovo. Aí agora a gente vai misturar isso aqui. Misturar não, bater bem pra não ficar com cheiro de ovo, né? E depois a gente vai acrescentar os outros ingredientes. Aí eu volto aqui. Então, gente, eu acabei de bater aqui a nossa misturinha com os ovos, né? Vocês viram. Agora eu vou vir com a farinha de trigo. Ó, aqui tem 1 xícara. Na receita que eu vi, pede 2 xícaras, né? Mas eu vou acrescentando aos poucos. Aqui, ó, acabei de misturar. E agora eu vou acrescentar mais 1 xícara. Gente, eu tô aqui misturando, tá vendo? Agora chegou na fase de você misturar com a mão, tá bom? Lembrando que minha mão tá limpa, mas antes de eu fazer esse procedimento, eu vou acrescentar aqui nessa misturinha 1 colher de fermento, tá bom? Ó, 1 colherzinha. Ó, 1 colher. Gente, olha, a massinha já tá pronta já. Fica nessa consistência aqui, ó. Tá vendo? Que gruda só um pouquinho mesmo na mão, ó. Mas nem tanto, tá vendo? Ó como que tá. Minha mão tá limpa, tá, gente? Aí, agora a gente vai pro próximo passo. E lembrando, gente, se você precisar acrescentar mais farinha de trigo, se for o seu caso, você pode acrescentar, tá? Eu só acrescentei mais 1 colher, porque tava muito mole, sabe? Aí eu acrescentei mais um pouquinho. Agora a gente vai pra fase, né? Que é uma das fases mais gostosas também, que é picar a barra de chocolate. Eu não sei se é a barra de chocolate que é mais gostosa ou a Nutella, mas enfim, pra mim tudo é bom. Aí eu vou tentar cortar aqui, ó, picadinho. Não farelo, tá, gente? Picadinho. Aí eu mostro pra vocês como é que vai ficar. Minha bancada tá limpa, tá? Aqui, gente, acabei de picar o chocolate. Deixei assim, ó, nesse tamanho aqui, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou reservar um pouquinho pra me colocar em cima. Pra enfeitar, né, o cookie. Junto com aqueles... Que é com aquelas gotinhas de chocolate que eu comprei. E essa barra aqui, ó, é de 165 gramas, tá bom? Ó, pra quem quiser comprar, é daquela grandona. Então, gente, bora acrescentar agora o chocolate. E a gente vai misturar isso aqui. Gente, então, ó. Já misturei o chocolate na massa. Agora a gente vai reservar essa massa aqui, tá bom? Vai deixar descansando por 10 minutos. E depois a gente volta aqui, tá bom? A forma que eu vou estar usando hoje vai ser essa daqui, ó. De fundo removível. Pra mim poder soltar o cookie, né? Quando ele estiver pronto, desenformar. E agora, a gente vai dividir essa massa aqui. Pra gente poder forrar o fundo, né? E esse lateral. E deixar também pra fazer a tampa de cima. Pra gente poder tampar, né? Aqui, ó. Peguei a massa. Agora eu vou dividir ela aqui ao meio.
Ó, dividir. Aí eu vou pegar, ó, e vou forrar a forma. Tô aqui no processo, ó, de forrar a forma com a massa do cookie. Não tô gravando pra vocês porque eu tô sem tripé e a Thaís meteu o pé daqui. Mas quando eu forrar tudo bonitinho aqui, eu volto pra mostrar pra vocês. Então, gente, eu já coloquei a massa na forma, viu? Já forrei ela todinha, depois eu mostro pra vocês. E agora eu vou vir com o recheio. Então, vou vir com a Nutella. Deixa eu abrir aqui. Vamos ver fechada, hein? Rapaz! Consegui abrir. Então, tô colocando aqui a Nutella aos poucos. E ainda sobrou aqui, tá? Agora eu vim com um creme de leite. Aí vou acrescentando também aos poucos também. E vou misturando. Vou pegar aqui, ó. Um garfo que eu acho melhor. E vou misturar isso aqui. Step 1. Wake up, early gonna rise with the sun. Step 2. Get some good, some food in you. Step 3. You grow hard, got what you wanna be. Step 4. Everybody just do your thing. Wake up. Gente, aqui, ó, já misturei já a Nutella com creme de leite e ficou bem consistente ainda, viu? E tá com gosto bem forte mesmo de Nutella. O creme de leite não afeta no sabor, viu? Fica a mesma coisa, só rende mais. Tem gente que prefere colocar puro, como eu disse, mas eu acho melhor, né? Eu achei melhor acrescentar creme de leite, ficou ótimo. Aí agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a massa do cookie, né, forrado na forma, pra mim acrescentar esse creme. Ficou assim, ó, eu forrei na lateral e no fundo. Depois eu peguei uma colher e fui fazendo assim, ó, a rebarba, né, ó, pra ficar bonitinho. Tá vendo? Com acabamento. E reservei um pouquinho de massa pra gente poder cobrir isso aqui, né. Agora eu vou acrescentar a Nutella. Ó, agora eu vou acrescentar aqui o creme. There's not much to do when all I can. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Aqui, gente, nosso cookie recheado ficou assim, ó. Agora eu vou levar ali pro forno. Vocês viram que eu ajeitei a rebarba dele com a colher. E eu coloquei o chocolate que eu tinha reservado pra colocar no final pra enfeitar, né, o nosso cookie. E agora eu vou colocar no forno, botei pra pré-aquecer, tá bom? A 180 graus. E quando estiver pronto, eu vou cortar junto com vocês pra gente ver como que tá esse cookie por dentro, gente, recheado, né? Então, coloquei lá o cookie no forno, aí agora eu vou limpar aqui a zona que eu fiz, que foi muita, por sinal, né, porque esse negócio suja a coisa. Sobrou até um pouquinho de Nutella ainda, vou guardar na geladeira. Sobrou um pouquinho também de gotinha de chocolate. Aí eu vou guardar e vou limpar, ó, como que tá aqui a pia. Cheio de coisa aí, esses negocinhos que eu vou jogar fora, que é o saco da farinha de trigo. Porque o lixeirinho eu coloquei ali embaixo, né? Porque eu estava usando aqui a pia. Aí deixa eu acompanhando aí, viu? E é isso. Let's have a bit of fun till I die.
voltei aqui, gente. Eu acabei de lavar a louça, viu? Já sequei, já guardei também no armário. E a pia tá limpinha. Olha isso aqui. Sem nenhuma louça. E agora são 7h15 da noite. Eu falei, né? Falei na missão de postar esse vídeo ainda hoje. Porque não vai dar, né? Porque eu tô gravando até agora, gente. O cookie ainda tá no forno. E agora eu vou fazer um hambúrguer. Ontem, na compra do mês, a gente comprou esse pão aqui, ó, de hambúrguer, tá vendo? Aí também tinha, né, carne de hambúrguer no congelador. E ontem a gente comprou presunto, queijo. Aí ela vai fazer também, ela vai colocar bacon. E a máquina já terminou de bater, eu vou lá estender. E é isso, eu vou continuar aqui gravando pra vocês. Aqui, gente, eu vim aqui pra área e meu cabelo tá quase secando já, ó. Tô até chocada porque o tempo aqui na minha cidade não tá aquelas coisas, porque demora, sabe? Eu acho que é porque também eu tô fazendo várias coisas e tá ajudando a secar mais rápido. E agora eu vou estender essa roupa aqui, ó, lá no terraço. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the sh** you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. From the start, you had problems with me and the things I could be. I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. Gente, então, acabei de lanchar aqui com um hambúrguer. Minha mãe fez, ela fez pra todo mundo aqui em casa. O cookie ainda tá no forno, gente. Demora um pouquinho mesmo pra assar. Acho que já tá uma hora já lá, né, Thaís? É porque também eu coloquei no forninho elétrico, então demora um pouquinho mais. Aí, mas já tá cheirando, aí eu vou lá ver agora. Gente, olha, acabei de tirar do forno, viu? Ficou assim. Ele cresceu um pouquinho, né, por conta do fermento, e agora eu vou desenformar. É, já esfriou já, deixei um pouquinho aí, ó, na bancada pra esfriar, né, gente? Pra não tirar quente e quebrar. E agora bora ver como ficou, né? Gostoso. Gente, ficou muito bom. Só que tá quente ainda.
Eu acho que se colocar na geladeira fica mais gostoso ainda. É uma delícia. Verdade. Faço na casa de vocês. Como de lei, né? Agora eu vou levar o pedacinho da minha avó. Já coloquei aqui pra ela 2 pedacinhos. Aí eu vou levar agora pra ela. Ih, tu vai aonde, Clay? Pode subir. Abri aqui o portão. Minha cachorra já tava querendo fugir. Mas tu é malandra, rapá. Vou levar pra ela. Gente, tá muito bom. Só demorou um pouquinho mesmo pra ficar pronto por conta do forno que eu falei com vocês. Eu vou colocar na geladeira. Nossa, amanhã vai ter uma delícia. Eu gosto de coisa gelada. Vó! Vem cá. Ela fecha tudo. Toma. É cookie que eu fiz. Tem que colocar na geladeira. Abre aí. Senão vai sujar a tua porta toda de chocolate. Tem que colocar na geladeira que tá quente. Tô filmando, tá? Tá errando a chave, vó, da tua casa? Toma. Esse negócio não é coisa cru, não, tá? Isso aí é recheio. É você não falar que é coisa cru. Tchau. Então, gente, já tô aqui em casa já. Agora eu tô aqui no meu quarto. E eu vou pegar agora uma roupa pra eu poder tomar banho, né? E colocar. Por conta que eu tô toda suja de chocolate. E eu preciso lavar esse rosto, gente, que tá todo oleoso também. Tá todo sujo, né? Que eu fui experimentando as coisas e foi sujando também. Ainda mais que eu tô com essa espinha aqui, gente, que tá me irritando. Não para de sair sangue. Eu fico toda hora catucando. Aí eu vou tomar um banho, aí vou passar a pomada de novo aí e vou deitar. Mas eu pretendo editar esse vídeo ainda hoje, né? Editar pelo menos a metade pra amanhã. Só terminar e já liberar pra vocês. Porque esse... Voltei aqui de banho tomado. Já coloquei minha pijaminha já pra mim poder ir dormir. Já passei pomada também na espinha. E agora eu vim finalizar o vídeo, viu, gente? Espero muito que vocês tenham gostado. Eu gravei com muito carinho, muito amor pra vocês. Deixe seu like se você gostou. E se você é novo aqui, se inscreva, viu? E é isso, meus amores. Até o próximo vídeo. E fiquem com Deus. Beijos.